Em especial aos 1000 inscritos que eu cheguei nesse canal aqui. Eu vou mostrar uma gambiarra para vocês que eu fiz aqui, uma hélice de ventilador, já que a minha quebrou. Se você também quebrou e quer fazer uma igual a minha, deixa nos comentários que eu gravo um vídeo mostrando. Agora eu vou pro test drive. Deixa eu conferir se tá tudo certo aqui, né? Olha só. Tô na frente do ventilador. Sem medo nenhum, eu ia falar, pô. Pera aí. Tá, continua. Vou ligar de novo. Aqui ele é muita potência, tá ligado? Ele chega e vai pra trás. Olha que vento gostoso, mano. Vocês acham que não tá dando vento, né? Olha lá na bandeira do Brasil. Isso é sinal que o vento tá indo pra lá. Deu certinho. Só caiu aqui porque tá com o pé quebrado e eu vacilei. Eu medi através dessa. Essa aqui era uma hélice de 6 pá. Eu ranquei 4 que quebrou, sobrou só 2. Aí as duas caíram no chão, quebrou uma hoje. Aí eu peguei essa de exemplo, entortei no fogo, peguei um cano ali de pia. Olha lá, rachei ele no meio, entortei, até que virou isso aí. E agora vai mais um ano. Se quiser tutorial passo a passo, se inscreve no canal, deixa nos comentários aí. E aí eu mostro. Beleza? Likezão aí. 1000 inscritos.